As redes sociais mudaram o nosso jeito de consumir conteúdo. Mudou também o significado do que é ser famoso e ter voz. Eu comecei como atriz, fiz novela, filme, séries e agora eu sou apresentadora do I. E com mais de 3 milhões de seguidores, eu também sou influenciadora. Será? Não sei, eu não me sinto assim. Bom, a gente vai descobrir. No Chuva de Likes eu vou desvendar como essa carreira digital que é um trabalho e tanto. Até porque eu vou falar com eles, os influenciadores. O meu número seria muito maior, o número de seguidores, se eu trouxesse polêmicas. Ninguém quer perder poder. A gente mexeu numa placa tectônica ali, né? A base do meu pé precisa estar na base da foto. Legal. Ah, então me diz que você tá tão curiosa assim como eu. Gente, certeza que vai viralizar, hein? Pode escrever aí. Sabia que a Kim Kardashian começou no I, tal qual eu? Chuva de Likes estreia em breve no I.